excelência. Final. Florzinha comestível. O rifador quebrou, mas eu não vou te deixar. Saúde. Lembrando a pintura e a parte plástica que você está desenvolvendo e também anis. O ideal é tomar um gole do coquetel para saber como ele é. Queria pedir para vocês também. A reunião é Edgar Junior. Vamos filmar isso aí, tá?